Bom dia, colegas. Tudo bem com vocês? Gostaria de dar um bom dia também aos nossos espectadores e ao pessoal que está nos acompanhando nas redes sociais, né, na internet. Temos aqui mais uma palestra do CISLI, né, gostaria de dar as boas-vindas aqui ao Érico. Vamos apresentar uns temas relacionados ao governo, né? Vamos falar sobre o Plone 5, o portal padrão e o futuro dos sites de governo. Durante essa palestra, vocês podem mandar perguntas para que a gente possa ir pontualmente transmitindo conhecimento através do palestrante. Essa palestra vai ser também passada no Assist do SERPRO, né? assist.serpro.gov.br/cisli. Vocês podem mandar as perguntas pelo e-mail cisli@serpro.gov.br. Tem o site https://br.com.br/u/cisligovbr. Tem o Twitter @cisligovbr e pelo facebook.com/cisli.gov.br. Vocês podem tirar as dúvidas, certo? O Érico Andrei é sócio da Simples Consultoria, que é uma empresa especializada em soluções web para gestão de conteúdo e portais corporativos. Ele tem mais de 17 anos de experiência em gestão de projetos e operações de tecnologia da informação. Atuou em empresas notórias, grandes empresas aqui, multinacionais, na área de tecnologia. E eu espero que vocês aproveitem o conteúdo. Muito obrigado. Vamos colocar na apresentação já, porque, sério, minha cara é muito feia. Pelo menos os slides eu consigo melhorar um pouco. Então, eu sou o Érico Andrei. Agora nós estamos na onda da hashtag. Eu sou evangelista de formação. Apesar de não existir uma profissão formal para isso, eu trabalho com evangelização e tecnologia da informação há já 16 anos. Eu sou da Plone Foundation também. Eu sou um dos membros brasileiros. Eu faço parte do conselho diretivo já o terceiro ano. Eu sou um desenvolvedor também nas horas vagas. Eu sou CEO da Simples. Eu faço parte da comunidade PloneGovBR. Eu tenho orgulho de trabalhar junto com o pessoal que tenta melhorar a qualidade dos projetos em Plone dentro do governo federal. Eu sou pai do Oliver, né, essa característica bem importante ultimamente, e eu torço para o Juventus da Moca de São Paulo. Isso é a única coisa que me torna especial. Se você for olhar todo o resto, oi, aí vamos lá. Então, só voltando, porque eu acho que cortou. Tirando todo o resto, tem um grupo um pouquinho maior, mas torcedor do Juventus é bem improvável. Eu gosto de falar que Plone é um software, eu gosto de deixar isso muito claro. Plone não é uma solução mágica, Plone não é o emplasto do Brás Cubas que vai salvar todo mundo. Plone é um software e ele pode ser colocado, pode ser categorizado em três linhas. Ele é um software de gestão de conteúdo para web e gestão de experiência. Ele trabalha com portais e integração de conteúdo. Isso é uma característica muito, muito importante. E ele trabalha com colaboração e redes sociais, integração de redes sociais. Se vocês olharem esse mapa, é do Real Story Group, e aqui eu tenho o Plone classificado aqui no canto inferior esquerdo da sua tela. Você vai olhar que ele está nas linhas fúcsia, verde e vermelha, e ele é um dos poucos softwares que integra três linhas. Isso é uma característica importante. Vocês vão ouvir muito fornecedores de outras empresas ou outras comunidades falarem: ah, nós fazemos tudo que o Plone faz mais um pouco. Pois é, quando você vai olhar uma análise isenta, você vê que o Plone está muito bem colocado. E boa parte das coisas que são, por exemplo, propagadas pela concorrência, a gente consegue fazer há muito mais tempo, ok? A gente entra em detalhes um pouquinho mais para frente.
O Plone hoje ele está na versão 4.3.2. O objetivo do Plone é fazer releases apenas quando a gente tiver absoluta certeza que a qualidade do software que vai ser feito release está garantida. A versão 4.3.3 ela está há um mês, eu vou dizer um mês e meio em soft launch. A gente está testando ela em sites em produção e a gente encontrou alguns problemas, principalmente de compatibilidade na hora de migração de versões mais antigas para a versão mais nova. Então a gente está ajustando isso antes de fazer o release. Nós temos mais de 700 pessoas que desenvolveram algum código para o core do Plone. Isso é uma comparação, isso é uma característica importante. A comunidade de Plone é muito inclusiva. Vocês vão ouvir muito falar de existem poucos desenvolvedores Plone, só que eu tenho 40 pessoas no Brasil que podem alterar o código do Plone, que podem mexer no código do Plone no dia a dia. O que isso significa na prática? Você não é passageiro, você não está desenvolvendo, você não está trabalhando com uma solução open source como se você estivesse trabalhando com uma solução proprietária. Você pode influenciar no futuro da solução. Isso é uma característica, para quem trabalha com open source, ela é essencial. A gente está traduzido para 40 idiomas, tem mais de 1.500 plugins. E uma característica que eu gosto de reforçar é, a gente tem, quando você instala o Plone num computador mediano, ele vai ter 27 requests por segundo. Isso é instalação, sem configuração, sem você setar nenhuma flag de performance. 27 requests por segundo. O que isso significa? Comparação, as soluções PHP que costumam ser sempre lembradas como elas são mais leves, mais rápidas, Drupal, WordPress e Joomla, cada um tem 8 ou 9 requests por segundo. Ou seja, o Plone é mais rápido que as três juntas. Isso acontece devido a como o Plone trabalha, como a comunidade de Plone trabalha. A gente trabalha com o desenvolvimento de software. A gente não está fazendo um aplicativozinho, olha que legal, estamos colaborando na internet. A gente tem processos de software, a gente trabalha com desenvolvimento em cima de testes, a gente trabalha com desenvolvimento em cima de questão de performance. Por trás da cortina, eu gosto de mencionar que Plone funciona num conceito de duocracy. Não é só uma meritocracia. Meritocracia hoje está sob ataque porque ela sempre privilegia as mesmas pessoas que falam sobre ela. Então você vai ter problemas de com grupos sociais menores, porque então não tem as mesmas oportunidades e coisas do gênero. Na comunidade de Plone você quer trabalhar com Plone, você vem e trabalha com Plone. Você faz, você vai ser reconhecido. Se você é reconhecido, a comunidade te abraça e te traz para o centro dela. Nós temos times especializados, nem todo mundo sabe tudo dentro de uma solução de software. Então dentro do Plone eu tenho um time de acessibilidade. Eu tenho um grupo de pessoas que só trabalha com instaladores. É garantir que o Plone esteja disponível em maior número de plataformas possíveis. Eu tenho um time de marketing, eu tenho um time de segurança e eu tenho um time de interface de usuário. Eu queria perder um minuto falando de segurança, porque é essencial. A gente trabalha com sites de governo, tá? A comunidade de Plone trabalha com sites de governo mundo afora. A gente não está falando só do Brasil.gov.br, do Planalto, do Serpro.gov, do Secom e de mais 15 ou 16 sites de ministério dentro do governo brasileiro. A gente está falando do site do FBI, a gente está falando do site da CIA, a gente está falando de sites de governo na Europa, a gente está falando de intranets gigantescas de grandes empresas. A gente está falando que boa parte dos sites que trabalham com Plone, eles são muito visados em termos de segurança. O modelo de segurança do Plone, como a gente trabalha, a gente tem um time de segurança que o principal objetivo deles não é resolver os problemas de segurança, é encontrar os problemas antes que eles sejam reportados. Então, nos últimos 5 anos, eu faço uma estimativa que 90% das falhas de segurança que foram encontradas no Plone são identificadas por esse time. E esse time vai, encontra a falha, trabalha no fix, avisa toda a comunidade e faz o release de um patch de segurança com um certo tempo para vocês planejar. Exemplo, aqui no Serpro, se não me engano, a gente tem mais de 300 sites Plone. A minha empresa gerencia mais de 120 diferentes. Eu tenho um cliente em São Paulo que tem mais de 140, que é a Universidade Metodista. Se a gente tivesse um patch de segurança por semana, o que aconteceria? Você simplesmente não trabalharia. Você teria alguém apertando o botão para fazer
fix no Plone. O que a gente costuma fazer é, olha, são 3 ou 4 datas no ano onde, encontrando falha de segurança, o time de segurança segura essas falhas todas num pacote e faz o lançamento ao mesmo tempo. E como isso funciona? Exemplo, imagine que a próxima data seja agora no começo de abril. Uma semana antes eles avisam: teremos um release de segurança em tal data. Você tem uma semana para se preparar, você tem uma semana para organizar o seu esquema de trabalho para atualizar esses sites. E assim, dada a experiência que a gente tem na Simples Consultoria, isso demora 30 minutos para atualizar centenas de sites. Só para dar um exemplo de como a comunidade se preocupa não só com, olha, nosso sistema é seguro, mas quando a gente encontrar uma falha de segurança, como as pessoas que trabalham com o Plone vão gerir isso. A gente foca muito em qualidade de desenvolvimento de software. Boa parte da nossa equipe de desenvolvedores mais do core, eles trabalharam em vários projetos grandes antes de começar a trabalhar com o Plone. É um pessoal que, como eu costumo dizer, tem pelinho branco na barba. Então a gente trabalha fortemente com testes. Toda a solução, todo código novo que entra no Plone tem que ter um teste. Ele tem que ser testado. Toda falha, todo bug tem que ter um teste que prove que o bug existe. Você tem integração contínua. O que significa? Eu fiz um commit para o core do Plone, eu fiz uma modificação. A hora que eu fiz essa modificação, automaticamente starta um processo de integração contínua que vai validar se isso está quebrando ou não o código. Então, assim, vocês terem uma ideia, os testes do Plone demoram 40 minutos para rodar em um servidor parrudo. A gente tem muito teste. A gente tem guia de estilo para desenvolvimento. Olha, como você deve chamar, como deve chamar a função, como deve ser a documentação. E a partir do 2012, a gente começou uma migração para uma solução chamada Plone API, para unificar a forma como a gente trabalha debaixo do capô no Plone e, mais importante, para melhorar a qualidade de código legado. A gente tem também mentores em cada especialidade. Toda vez que você tem um problema, tem uma dúvida, você consegue encontrar a pessoa que é especialista. Exemplo, nós fizemos o portal padrão, que é um dos tópicos dessa apresentação, e durante o desenvolvimento do portal padrão a gente começou a trabalhar com testes de integração. A gente começou a trabalhar com testes de aceitação. A gente começou a trabalhar com teste unitário para a solução do governo. A gente foi direto na fonte. A pessoa que mais entende de testes dentro do mundo Plone é o Asko Suka. Ele é um finlandês, trabalha numa universidade na Finlândia. E a gente conversou diretamente com ele. A gente mostrou, olha, nós queremos ter testes de acessibilidade aqui. Vamos fazer isso para o portal padrão. Ele sentou com a gente, trabalhou, e a gente tem uma suite de testes de acessibilidade. Isso é inovador. Inclusive a gente conversou com o pessoal do Ministério do Planejamento, que é uma forma inclusive para eles testarem sites a partir de agora. A gente, com o Plone, a gente compete em várias frentes. A gente costuma dizer que tem uma competição entre level, que são as soluções open source mais conhecidas como Drupal, WordPress e Joomla, okay? Cada uma delas tem suas características, cada uma delas é super qualificada em determinados aspectos. Tenho grande respeito por boa parte dessas soluções e eu gosto sempre de elogiar, especialmente aqui no Brasil, uma comunidade que faz a diferença, além da comunidade de Plone, é a comunidade de Joomla, né? O Joomla, acho que é Joomla Calango. O pessoal daqui é muito, muito bom. Eu gosto de tirar o chapéu para eles, porque eles são uma fonte de inspiração para a gente. E na competição Enterprise, a gente tem Liferay, Alfresco e SharePoint. O interessante das três soluções é que as três soluções elas são de empresas com grandes departamentos de marketing e sempre com especialistas em vender a solução. Aqui eu tenho soluções open source que são gerenciadas por comunidade. Apesar do Drupal e WordPress hoje terem empresas que gerenciam o core da comunidade, aqui eu tenho, então, soluções open source e aqui eu tenho soluções enterprise com empresas por trás, com empresa fazendo todo o marketing. Então é muito comum você ouvir o cara do SharePoint falando: ah, mas olha, o Plone não se integra com plataforma .NET. Então, a gente integra, a gente não faz isso tão bem quanto o SharePoint por motivos óbvios, né?
Ou então o pessoal do Alfresco do iFray, o plano implementa o padrão de portlets Java, blá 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 blá. Ok, o mundo não é só Java, assim como o mundo não é só .NET. Tem uma coisa interessante que é o pessoal da Universidade de Wisconsin, de Oshkosh, eu acho que é essa a pronúncia, eles trabalharam numa integração entre o Plone e Portlets Java. Então, se alguém aqui um dia chegar e falar, olha, eu preciso fazer integração de... Eu tenho uma aplicação Java, eu quero pegar esses portlets e colocar dentro do Plone. Isso está pronto. Me procura, eu mostro como faz. Não é bonito? Não. Você consegue mexer um pouco ali em termos de layout, mas está pronto. A gente tem outra solução para integração que é chamada de ASO, que você simplesmente consegue colocar todos os sites, todas as soluções que você tem, inclusive soluções legadas, debaixo da mesma interface de usuário. Ok? Se vocês procurarem na internet, tem uma apresentação que eu fiz no Fizzly em 2012, que eu faço uma demonstração onde WordPress, Joomla, Drupal e Plone estão debaixo do mesmo servidor Apache, com o mesmo layout e user interface, sem que eu tenha tocado em interface de usuário, sem que eu tenha que ter mexido em nenhum template de WordPress, Joomla, Drupal ou Plone. Então, essa é uma vantagem. A nossa comunidade se preocupa muito, muito com integração. Falar um pouco do futuro, e aqui eu coloquei a imagem do Eric Steele, que é o Release Manager do Plone. É um cara fantástico, ele trabalha com o Plone já há alguns anos e ele é responsável por todas as novas versões. Então é ele que coloca no ar a versão 4.3.3, ele que diz que está bom ou não, ele é o quem bate o martelo em cima de qualquer nova funcionalidade. A gente tem algumas premissas. Primeiro, a gente quer ainda mais participação da comunidade. E assim, eu não preciso ser desenvolvedor para dar opinião, eu não preciso ser desenvolvedor para reportar um bug, eu não preciso ser desenvolvedor para influenciar no desenvolvimento do Plone. A gente tem vários casos onde os melhores feedbacks que a gente teve foram feitos por pessoas que não são técnicas. A gente precisa de especialistas em outras áreas. Então, se você acha que você fala, olha, eu acho que o Plone não funciona tão bem nesse aspecto, poderia ser melhor assim, a gente quer ouvir. A gente está num trabalho já de alguns anos de simplificar a pilha tecnológica. É muito fácil você pegar uma solução e fazer ela a mais moderna possível saindo do zero. O problema é você pegar uma solução com 11 anos de vida e falar, agora eu quero que ela fique aderente a todos os padrões modernos e todas as novas palavras, as buzzwords, porque, isso daqui é o que deve ser feito. A gente está fazendo esse trabalho de simplificar a pilha do Plone já há alguns anos. Isso, a gente está sendo bem sucedido. Outra coisa que eu gosto de colocar é simplificar a pilha tecnológica implica também simplificar a entrada de novos desenvolvedores, novos colaboradores. Então, quem aqui é desenvolvedor? Alguém? Plone.api. Esse é o caminho. Se você vai escrever uma linha nova de código para Plone, vá olhar o código de Plone.api. Todo o código do Plone vai ser migrado ali para dentro. Leia-se. Eu quero criar um tipo novo de conteúdo. Vai estar no Plone.api, a forma mais simples de fazer. Uma coisa que virou quase um mantra para a comunidade é teste, teste, teste. Tudo tem que ter teste. A semana passada, a gente teve um caso onde alguns testes estavam quebrando. E a gente não sabia o que era. Até a hora que você vai olhar e falar assim, peraí, isso daqui, alguém modificou a versão do jQuery só nesse lugar e isso gerou um problema de compatibilidade. Os testes de integração de JavaScript mostraram um erro. Isso foi resolvido em menos de uma hora. Esse é o tipo de exemplo da vantagem que trabalhar com testes te dá. E a gente está trabalhando com mais velocidade, velocidade, velocidade. Fato. Boa parte da sua solução, se você tem um site pequeno, você não se preocupa tanto com cache. Quando você vai para um site maior, e para mim o grande exemplo, os dois grandes exemplos hoje são o site da OAB de São Paulo, que chega a ter, num dia, 600, 700 mil visitas, só porque teve o resultado do exame da ordem. E o site da revista Carta Capital, que sai de 200 mil por dia para 450, só porque uma matéria é interessante, você tem soluções para mitigar o problema de acesso. Você vai ter uma solução de cache, você vai ter CDN na frente. Mas o mais importante é,
não importa se você tem 1.000 acessos simultâneos ou 10.000 acessos simultâneos, o acesso importante é o do gestor de conteúdo. O gestor de conteúdo tem que conseguir trabalhar com o site com um grande volume de acesso. A gente passou por isso nos últimos meses e a gente teve provas. O Plone é absurdamente escalável, ok? Óbvio, qualidade de desenvolvimento dos seus plugins, a qualidade de desenvolvimento da solução que você faz impacta diretamente na questão de velocidade, mas é simples, siga as recomendações, olhe como o Plone é feito, você não tem como errar. E principalmente, aderência a padrões. A gente foca muito na questão de acessibilidade. O Plone é usado nos Estados Unidos principalmente por universidades, e universidades são obrigadas por lei nos Estados Unidos a terem sites acessíveis. Se o site não for acessível, diferente do que acontece aqui, por exemplo, se o site do SERP não é acessível, vem alguém do Ministério do Planejamento e dá um tapinha na mão. Se o site de uma universidade dos Estados Unidos não é acessível, ela toma um processo, uma multa de alguns milhões de dólares. E assim, mexeu no bolso vira problema. Então, a questão, por exemplo, de acessibilidade é levada muito a sério. Porque boa parte dos clientes que usam Plone são obrigados por lei a terem sites acessíveis do momento zero. Não é assim, eu vou colocar o site no ar e depois eu vejo. É, eu tenho que ter esse site acessível do momento zero. Esse slide é interessante porque ele é uma reclamação em cima do comportamento mais comum que você tem em open source. Open source, a pessoa vem e reclama, porra, essa merda não funciona e coisas do gênero. Então a gente veio, criou, isso daqui é filho do Eric Steele, mas uma teoria unificadora de como as coisas acontecem. Primeiro, você vai olhar aqui no eixo Y, você tem utilidade, no eixo X, as ações. Utilidade de reclamar, zero. Sério, ficar sentado na sua mesa reclamando e xingando, falar, pô, sério, você está mudando alguma coisa? Não. Você está falando alguma coisa que eu vou saber? Se eu vou saber, o mínimo que eu vou fazer é a crítica construtiva. Fala, olha, isso daqui não está funcionando direito. Manda um e-mail. Conversa com alguém que vá falar para as pessoas certas, que seja o caso. Ou, mais importante, fazer alguma coisa. Vai no bug tracker do Plone, abre um bug. Reclama na lista, entra no canal do Plone e fala, olha, eu tenho esse problema. Se você consegue resolver, resolve o problema. Ok? Principalmente, se você é desenvolvedor, uma coisa que eu aprendi há muitos e muitos anos é que bons desenvolvedores, eles são preguiçosos. Eles não querem fazer a mesma coisa duas vezes. Eles vão resolver na primeira. Tem um problema, o que ele faz? Ele volta, resolve e não quer mais olhar para isso. Então, assim, se você tem condições de resolver o problema, resolva. Se você não pode compartilhar código com a comunidade, conte qual é o problema que alguém resolve. Isso é simples. Ok? A minha primeira contribuição com o Plone, antes mesmo de eu ter direito de escrita na comunidade, foi corrigir um problema com relação à tradução do Plone. Eu vi que tinha um problema, fui lá e corrigi. Falei, olha, tá aqui. Aí você olha e fala, legal, esse problema não vai me atormentar da próxima vez que eu instalar um Plone site. Isso está resolvido. É um problema a menos. A única pessoa que gosta de ficar fazendo a mesma coisa todo dia é... Não, eu não conheço ninguém que gosta de ficar fazendo a mesma coisa todo dia. Então, assim, você pode mudar a forma como as coisas funcionam simplesmente fazendo. Vai lá e faz. Futuro imediato. A gente está trabalhando no Plone 5. O Plone 5 está chegando a passos bem largos. A gente já tem uma versão alfa pronta para ser feito release. Eu vou até mostrar algumas coisas. Algumas mudanças grandes. Primeiro, a gente trabalhava com um tipo de conteúdo, um framework para criação de tipo de conteúdo. A gente está mudando para um framework mais simples. A interface de usuário do Plone está mudando para ficar mais simples. E a gente vai ter um foco muito grande em multi-idiomas. Multi-idiomas aqui é uma coisa que eu tenho conversado com, por exemplo, o Giovanni lá de Belo Horizonte. Multi-idiomas é uma necessidade muito grande na Europa e é uma necessidade quase inexistente aqui. Aí a Tatiana, que está aqui do nosso lado, fala, ah, mas eu sei de cliente que quer site em português, inglês e espanhol. Na verdade, não tem um cliente aqui, e isso a gente já estressou ao longo de 5 anos trabalhando com sites de governo, não tem um cliente que tem o mesmo site em português, inglês e espanhol. O que você tem é, você tem um site enorme em português, aí você tem meia dúzia de páginas em inglês com algumas notícias, meia dúzia de páginas em espanhol com alguma notícia, se quando
você tem a notícia. Só que assim, o Plone é muito forte na insights da comunidade europeia. Tem órgãos da comunidade europeia, como a Agência Ambiental Europeia, que usam o Plone como a ferramenta de gestão de conteúdo. E na comunidade europeia você tem vários idiomas padrão. Leia-se, você botou uma notícia em inglês, ela vai ter que aparecer em francês, vai ter que aparecer em alemão, vai ter que aparecer em espanhol e vai ter que aparecer em português. Sites multilinguais nesse cenário são obrigação, ok? Então é assim, a gente vai ter uma solução multilingual muito, muito boa, inclusive integrando com ferramentas externas. Você tem um site de notícia, você contrata um fornecedor de tradução externo, você tem serviços, web service, que você manda a tradução e fala assim, olha, está aqui. Vai, você recebe a tradução pronta, só aprova. Isso vai estar muito mais próximo do core, isso vai facilitar a vida de quem quiser fazer sites assim. O efeito de tudo isso é simplificar o Plone, deixar ele muito mais fácil, e hoje ele já é a solução mais fácil em termos de gestão de conteúdo. Se você colocar um site Drupal, um site WordPress, um site Plone, o site Plone é mais fácil de gerir. Ele é muito mais poderoso para o usuário final. Fato, as pessoas hoje, elas não... Quando você está fazendo seu blogzinho, é simples. Quando você começa a trabalhar com sistema, quando você começa a trabalhar com gestão de conteúdo mais a fundo, você precisa de simplicidade, você precisa de agilidade, você precisa que manter um site seja rápido. E, obviamente, quando a gente está fazendo essas mudanças, a gente busca também mais velocidade. Tipos de conteúdo. Dexterity agora é o framework padrão. O que isso significa? Primeiro, eu tenho a possibilidade de criar tipos de conteúdo pela web. Eu não preciso de um desenvolvedor para pegar, por exemplo, o tipo notícia e transformar ele num press release. O press release, a diferença é, tem um campo a mais dizendo quem é o jornalista responsável. Ok, eu não preciso mais disso. E eu consigo, inclusive, salvar essas informações e manter em sistema de gerenciamento, sistema de versionamento de código. Isso facilita muito a vida do desenvolvedor. Uma coisa que eu tenho feito com uma certa frequência é, eu prototipo coisas pela web, vou lá, desenvolvo, olha, eu quero que esse tipo de conteúdo tenha esses campos, esse daqui ele tem esse subtipo, desenvolvo ali, desenvolvo o framework pela web também, eu tenho uma ferramenta para isso, eu acho que é Plone App Workflow Editor, pego tudo isso, salvo e crio um pacote. A ideia é que o Dexterity sempre foi pensado para ele ser mais pythonico, ele ser menos javesco. O Archetypes é javesco, ele tem muita coisa de getter, setter, sendo que o mundo Python evita usar isso. Você trabalha diretamente com os atributos, você já trabalha diretamente com o objeto. E ele é extensível via behavior, que essa é uma explicação um pouco mais complexa, mas imagine que eu queira ter a informação, eu queira compartilhar uma funcionalidade. Exemplo, um evento. Normalmente o evento tem data de início, data de fim, local, posso ter um mapinha, quem vai participar e coisas do gênero. Ao invés de eu só ter o tipo de conteúdo do evento, eu posso ter o que a gente chama de behavior evento, que é um comportamento, e eu posso plugar esse comportamento a um outro tipo de conteúdo. Posso pegar e falar, olha, agora, notícias também podem ter esse cara. E aí eu posso determinar criar uma notícia que tenha uma data de início e uma data de fim. A vantagem disso é, eu reutilizo o código de uma maneira mais fácil. E eu consigo reutilizar código sem mexer no código propriamente dito. Eu consigo editar essas coisas pela web. Em termos de compatibilidade, o Archetypes, que é o sistema de criação de tipos atual, ele vai continuar disponível. Por quê? Compatibilidade. Se você pegar um site criado com Plone 2.1 e instalar, pegar a base de dados, colocar num Plone 4.3, lembrando que aí você tem que olhar produtos que estão instalados, mas pegando o site padrão, sem grandes plugins, e colocar, você sobe o site e fala, eu quero fazer um upgrade da versão 2.1 até a 4.3, ele faz. O ano passado a gente teve um sprint na presidência da República e uma das demandas deles era, olha, eu tenho esse site em 2.1, será que a gente consegue migrar para 4.3? A gente pegou o site, colocou o site na versão 4.3, apertou o botão e deixou. Ele saiu do outro lado, Plone 4.3.
sem tocar em linha de código. Óbvio, você vai ter eu desenvolvi um tipo de conteúdo lá atrás. Ok, a sua responsabilidade é garantir que esse tipo de conteúdo seja compatível com a versão mais nova. Isso posto, acabou. Então, se você tem 50 ou 100 sites que são absolutamente iguais e estão numa versão muito antiga de Plone, o seu trabalho é com o primeiro site. Você vai olhar o primeiro site e falar: legal, aqui eu tenho esse tipo de conteúdo, mexo nele. Tem esse tipo de conteúdo, mexo nele. Agora migra, é um atrás do outro. Ok? Interface de usuário. A gente criou um conceito de barra de ferramentas. A partir de agora, até hoje, desde a versão 1.0.9 do Plone, você tinha uma barra, que era uma barra verdinha ou uma barra azulzinha, que ficava em cima do conteúdo. Você clicava nela para fazer as ações: editar conteúdo, para ver o conteúdo, o que estava dentro de uma pasta, fazer a ação de modificar o workflow e por aí vai. A gente mudou agora para um conceito de ter uma barra de ferramentas, que pode ficar tanto na lateral esquerda, direita, subir, descer, você escolhe, isso é configurável. A gente está trabalhando nisso para quê? A hora que você cria um tema novo, você muda a cara do site, você consegue mudar ela completamente sem ter que tocar na interface de administração. A interface de administração se torna uma barra, ok? Eu vou mostrar essa barra logo em seguida. Se chama Plone App Toolbar. Você já pode dar uma olhada nela, já tem algumas demos disponíveis, vale a pena brincar. A gente tem um novo tema visual. Quando chegou o Plone 3, a gente teve um tema chamado Sunburst, que foi uma mudança grande do tema anterior. Agora a gente tem um novo tema chamado Plone Team Barceloneta, porque ele foi criado pelo pessoal da comunidade de Plone de Barcelona. Bairrismo é pouco aqui. E esse é um tema mais leve. A gente sabe que pessoas normalmente, grande parte das pessoas que testam o Plone, elas testam o Plone com a interface padrão. Então a gente tem uma interface padrão agora mais bonita, então você pode dar uma olhadinha. E uma coisa que para mim é essencial: a gente está trabalhando com JavaScript ao extremo. Tem muita coisa agora que é JavaScript. JavaScript é atualização por JSON e coisas do gênero. Só que quando você começa a trabalhar com JavaScript, você tem um efeito colateral, que é: você tem que testar isso. Se você não testar, ele funciona no IE, não funciona no Firefox. Aliás, o que acaba acontecendo sempre é: ele funciona no Firefox e no Chrome, não funciona no Opera. Por quê? Putz, então, no dia a dia ninguém trabalha muito com Opera para desenvolvimento. Então o que a gente fez é: a gente tem testes de JavaScript para tudo. Então você consegue testar tudo que você está fazendo em todos os browsers. Vou fazer uma demonstração rápida do Plone 5. Ok, esse é o Plone 5. Aqui a tela está em 1024x768, então a barra ainda fica em cima dos conteúdos. Antigamente, isso daqui estaria aqui no meio. Então eu tenho aqui, olha, pasta notícias, eventos, usuários. Se eu quiser adicionar uma pasta nova chamada imagens, para ter um banco de imagens, eu clico aqui no maisinho. Consigo tirar ela daqui, pô. Ainda não. Na verdade é importante, eu estou testando isso daqui que eu atualizei hoje de manhã. Eu fiz assim: atualize o build.o desenvolvimento. Então a chance de alguma coisa dar errado é mais que grande. Tá aqui. Criei aqui banco de imagens. Aliás, eu poderia tentar fazer uma coisa diferente, que é isso daqui, ó, só para mostrar. Mas... só um pouco melhor, tá? Olha só. Então aqui ele tem um aviso: olha, essa informação foi criada. Fica bem melhor aí do que no meu retorno. Tem aqui os portals de navegação, como a gente sempre teve. E eu tenho uma pasta. Como eu sei se essa pasta tá disponível ou não para o usuário anônimo? Olha aqui, tem um vermelhinho dizendo que esse conteúdo está privado. Então aquela opção de menu que ficava aqui para mudar o estado de workflow ali, agora fica aqui também. Se eu quiser subir, por exemplo, conteúdo, posso olhar aqui. Olha, tenho todas as opções. Vou
fazer o upload de vários arquivos, desktop, wallpaper, subir, vai fazendo múltiplo upload. Ok? Você pode mudar a ordem, que antigamente você tinha que fazer isso só manualmente, agora você tem a opção de falar, olha, pelo ID eu quero mudar pelo, sei lá, data de modificação, organiza. Hã? Tô no Mac. Então, olha, mudou aqui a ordem. Obviamente, se eu quiser mexer, ele continua podendo mexer. Ficou bem, bem mais fácil. Posso fazer filtro só para pegar o que eu quero e por aí vai. Então vamos lá. Vamos lá. Peraí, que ele vai levar um... Bom dia. Em relação a esses campos que apareceram em inglês, vocês estão trabalhando também com a tradução já? Então, vamos lá. Desculpa, é minha culpa, eu não trabalhei na tradução esses dias. Toda a tradução do Plone está no GitHub, está em github.com/plone/, eu acho que plone.app/locales. Então você vai lá, atualiza esse arquivo, atualiza ele. Deixa eu até ver se eu bobear, eu tenho na minha máquina. CD, Plone, Collective, Plone, não. Então, core. App locales. Pode voltar para a apresentação, por favor? Aí o pessoal vê a tela. Aqui no Plone App locales, se eu pegar, vou abrir Plone App locales, por exemplo, locales PTBR, e aqui eu vou ter, ó, tradução. Esse é um arquivo de tradução.po, formato getText, então você tem aplicativos para gerenciar isso. Tudo que eu tenho que fazer agora é dar um git pull, ele pega a versão mais nova, eu edito, atualizo e tá valendo. Não sai versão sem que a gente tenha o máximo de coisas traduzidas. De vez em quando você percebe, você vai, faz toda a tradução de todos os tipos, só que você descobre que, ah, então está faltando uma ou outra mensagem que está no lugar errado. E aí você corre atrás. Inclusive a versão 4.3.1 do Plone, ela só saiu depois que a gente acertou a questão de tradução. Tinha vários termos que não estavam traduzidos, a gente correu atrás. Foi no ano passado. 4.3, na verdade. Estava tendo sprint do Plone Open Garden, a gente sentou e corrigiu isso. Fazer a tradução é tranquilo. Depois que acabar a palestra, eu pego, conecto na internet e eu mostro quão rápido isso é. Respondida a pergunta? Isso aqui é outra coisa, você não precisa nem ter o agreement de contribuidor do Plone para corrigir a tradução. Você não precisa ser core developer. Você vai lá, baixa os arquivos, você pode editar até pela interface do GitHub, você não precisa vir, ter muito segredo. Então aqui, ó, se eu quiser mudar, estou aqui listando, vem e me mostra a pasta de imagens. Posso ver de novo aqui, ó, o folder, como ele funciona. Posso mudar o workflow então para publicar. Então ele está publicado. O que mais? Posso mudar, gerenciar os portlets. Isso daqui é importante. Uma demanda muito comum é: eu quero editar o rodapé. Editar o rodapé, você tem vários produtos, inclusive no portal padrão a gente utiliza o products.dormat. Agora no Plone 5, o rodapé é editável através de portlets. Então você tem coluna da esquerda, coluna da direita, e você tem também o quê? Os portlets de rodapé. Então você pode colocar um outro portlet aqui embaixo, você pode colocar RSS, você pode colocar texto estático, pode colocar um portlet de busca, posso colocar um portlet de login, o que você quiser vai valer aqui, vale também lá embaixo, ok? Importante, para tomar essa decisão, eu estava acompanhando na lista,
as pessoas ficaram preocupadas com, olha, colocar mais um gerenciador de portlet, será que isso não torna o site mais lento? Fizeram um teste de performance e o impacto era mínimo. Então eles falaram, ok, vamos por esse caminho. Mudar a visão padrão, ok? Está aqui. Ferramentas de usuário, por exemplo, configuração do site. Tudo agora é acessível pela barra. Ok? Deixa eu ver, tinha uma coisa que eu queria mostrar. Ah, eventos. Eventos, trabalhar com data é uma das coisas mais complicadas que você tem no mundo da informática. Por quê? Tem um negócio chamado time zones, né? Os fusos horários. Trabalhar com fuso horário é uma dor de cabeça tremenda. Alguns dias, não lembro nem mais quando foi, o Brasil saiu do horário de verão. Aí, duas semanas depois, a Europa e os Estados Unidos entraram no horário de verão. Então você tem que ficar gerenciando esse tipo de coisa. Você vai ter datas e eventos em um site, é complicado. Nos últimos 2 anos tem um pessoal trabalhando só com questão de datas e eventos em cima do Plone. Então agora eu tenho uma configuração muito mais fácil para isso. Uma coisa que sempre pergunto, qual o primeiro dia da semana? Isso é configurável, sempre foi, mas nunca ninguém soube. Então eu posso trabalhar aqui. Se eu quiser adicionar um evento, vou vir aqui, vou adicionar um evento. Data de início, data de fim, eu posso ter recorrência, que é uma coisa nova. Então, assim, olha, a cada 15 dias, numa quinta-feira, eu tenho reunião do board da Plone Foundation nesse horário. Eu posso simplesmente criar esse evento de maneira recorrente aqui no site. Ok? Quem participa? Como você colocar aqui um texto rico e por aí vai. Deixa eu mostrar uma coisa do Dexterity, que é criação de tipos de conteúdo pela web. Todos os tipos de conteúdo que estão disponíveis, então tem, por exemplo, tipo evento, tem aqui, ó, descrição desse tipo, né? Deixa eu ver, só diminuir um pouco aqui. Tem a visão geral. Posso adicionar novos campos, eu não sei aonde foi parar essa opção. Deixa eu só ver do... eu não estou achando a opção aqui, eu mostro quando a gente for falar de portal padrão. Mas você pode alterar os campos, você pode alterar os behaviors, falar, olha, esse behavior está disponível para esse tipo de conteúdo e por aí vai. Ok? E isso daqui é um tema de ASO. Sendo um tema de ASO, você pode simplesmente colocar o tema do portal padrão aqui sem grandes perdas. Esse é o objetivo da comunidade, é simplificar o trabalho. PloneSim, tem uma série de modificações com relação à gestão de usuários que foram trabalhadas na última semana. Então toda essa questão aqui de configuração de usuário está mudando das versões anteriores para essa. Você vai poder, eu quero colocar um campo a mais aqui dentro. Como é que eu faço? Você tem um editor para isso. Tá num branch do GitHub para a gente fazer a integração. Isso vai facilitar muito a customização de um site por usuários não técnicos. Um dos objetivos, aliás, assim, uma das coisas que fez a Simples Consultoria, minha empresa, trabalhar com Plone é o fato que uma pessoa que não é desenvolvedor conseguia, na versão 2.1, 2.5, customizar um site de cima a baixo sem ter que olhar código-fonte. Então ele conseguia mexer no template, ele conseguia mexer nas características visuais, conseguia editar os tipos de conteúdo. Isso facilita muito, isso dá produtividade. Porque nem todo site que você vai desenvolver é o Portal Brasil, nem todo site que você vai desenvolver é o Portal do Serpro. Você vai desenvolver um hot site, você vai desenvolver um site do evento. Para fazer isso, você não deve ter que tocar o file system. Então essa é a premissa que a gente está trabalhando agora nas novas versões do Plone. Voltar aqui. Plone 5 vai acontecer. A gente está trabalhando fortemente para acontecer esse ano. Provavelmente acontece depois da conferência de Plone, que é em outubro. Deve acontecer no final do ano, em novembro. A gente deve ter mais algumas versões intermediárias até lá. Mas uma característica da comunidade Plone é, quando o Plone 5 acontecer, você já vai poder ter testado todos os aspectos dele em versões anteriores. Exemplo,
eu quero trabalhar só com dexterity a partir de agora. Você não precisa esperar o Plune 5, você já pode fazer isso agora. Quero trabalhar com esse tema novo, o Barceloneta. Você não precisa do Plune 5, você já pode testar agora, ele está disponível. Tubar, mesma coisa, ela já está disponível. Óbvio, daqui até lá vão ter mudanças, ok? Não é o tipo de coisa que você vai ter garantia que vai ser exatamente igual. Provavelmente vai ter mudança, uma coisa ou outra, mas você já pode testar essas coisas nos seus sites. Inclusive, a gente vai falar de portal padrão. O portal padrão, ele foi pensado em termos de Plune 5. Quando a gente criou a iniciativa do portal padrão, as decisões tecnológicas foram: eu prefiro ter um portal que ele não tem todas as funcionalidades no momento zero, mas que a hora que sair a versão 5 do Plune eu tenha quase zero de retrabalho, a ficar preso, por exemplo, com archetypes, a ficar preso com desenvolvimento de temas em cima de skin, porque isso mataria esse projeto no nascedor. A gente está falando então de um site que é muito mais perto, o portal padrão, uma solução que é muito mais perto do Plune 5 do que, por exemplo, o Plune 4.3 que você baixa hoje da internet. Então vamos lá. Hoje o portal padrão está na versão 1.0.2. A gente está sendo super conservador com o lançamento de versões. A gente está sendo super conservador com o lançamento, com colocar funcionalidades aqui dentro. Por quê? O objetivo dele não é que você tenha um site que resolva todos os problemas. É que eu tenha a base de uma solução que você consiga construir sites como o Portal Brasil. Ah, mas eu tenho uma necessidade muito específica de site multilingual. Ok, isso não vai estar no portal padrão no momento zero. Até que a gente tenha muita segurança que boa parte dos sites vai precisar de uma solução multilingual, a gente não vai colocar a funcionalidade. A funcionalidade vai estar disponível para você instalar. Ok? A gente teve um grande exemplo com a solução de agenda, a gente já mostra. A gente teve 26 desenvolvedores trabalhando nessa solução, 26 pessoas que comitaram código nela, sendo que 6 dessas pessoas não moram no Brasil e não são brasileiros. Então a parte de máquina virtual foi desenvolvida por um alemão que mora na Holanda. Parte de gestão de capa foi desenvolvida por 2 meninos da Argentina. As melhorias específicas para o portal padrão. Parte do VCGE foi desenvolvida por gente que estava trabalhando num projeto similar na Romênia para a Agência Ambiental Europeia, por aí vai indo. A gente tem a vantagem de, não é porque é uma solução brasileira, ela tem que ser 100% desenvolvida no Brasil, não faz sentido. Aliás, há alguns anos, num evento de software em Florianópolis, eu vi um rapaz se orgulhando que ele tinha uma solução de PABX 100% brasileira. Assim, é a solução open source 100% brasileira, certo? Você não entendeu, né? A vantagem de ser open source é que você não tem limite. Se o cara estiver usando na Bolívia, colabora. A gente tem pelo menos o Brasil GovBR e o Planalto GovBR em produção. Me disseram que o site Secom deve entrar também em produção nos próximos dias. Tatiana, hoje, amanhã. Então vão ser 3 sites que eu trabalhei, que eu conheço e que eu posso garantir que eles são 100% portal padrão. Eu acho que o Portal Brasil está na versão 1.0. Portal Planalto e o Secom devem estar na 1.0.2. Algumas funcionalidades que não estão no Plune. Primeiro, edição de capas. Você tem uma ferramenta super rica para edição de capas. Isso é uma característica importante para a gente. Você pode arrastar conteúdo para essa capa, pode mudar o layout da capa. Você tem alguma coisa que aconteceu e é urgente, você muda a capa do site na hora. A gente já sai com 4 opções de cores que são baseadas na identidade de padrão de governo. Eu tenho o VCGE, nós somos o maior caso de uso do vocabulário controlado do governo eletrônico hoje, de longe. Só o Portal Brasil eu tenho 50 mil itens de conteúdo que usam 940 itens do VCGE. Ok? Isso a gente está trabalhando com o VCGE 1.0. Existe agora um trabalho do pessoal do planejamento de fazer uma versão nova e simplificada do VCGE. A gente está trabalhando junto com eles. Isso é um exemplo da comunidade Plune trabalhando num projeto que beneficia o governo como um todo e não só sites de governo. A gente tem uma ferramenta de agenda de membros do governo.
Vocês podem ver ela funcionando já no portal Planalto. Eu acho que é o primeiro site que entrou em produção com isso. Então, a agenda da Dilma, você tem uma ferramenta que foi desenvolvida especificamente para o portal padrão. E a gente tem essa mesma ferramenta agora, vai ser usada para um outro projeto que eu vou contar um pouquinho mais para frente. A gente tem a barra de identidade do governo, ela é inserida para o padrão, a barra que é hospedada aqui no CEPRO, do /gov.br. Isso significa que qualquer site que use o portal padrão já está contabilizando a estatística em cima da ferramenta de coleta do CEPRO. E a gente empacota o site com um conteúdo de exemplo, sempre. Por quê? Eu quero tornar a vida da pessoa que vem fazer a primeira implementação muito mais fácil. Ok? E assim, entre uma versão e outra, a gente mandatoriamente tem passos de atualização. Desenvolvimento. Desenvolvimento acontece inteiro no GitHub. Por que o GitHub? GitHub é hoje o ambiente de fato para colaboração de desenvolvimento de código. Se você está no GitHub ou você não está em lugar nenhum. Olha, eu tenho, a gente tem essa discussão com o projeto do portal modelo do Interleges, que é, você vai ter uma cópia de tudo que tem no GitHub no seu ambiente para ter o mínimo de controle. Ok, só que o GitHub é o local onde está todo mundo. É onde você pode compartilhar código, onde você pode ter colaboração acontecendo mais rápido. O nosso fluxo de trabalho é: você desenvolve no GitHub, quando você faz um commit, você faz um push, você empurra as modificações para o GitHub, automaticamente eu tenho um mecanismo que inicia o teste de integração contínua, que vai ser feito em cima do Travis CI, que é a segunda janelinha aqui. Você tem a primeira ali em cima, é o GitHub, a segunda janelinha é a integração com o Travis. Ele vai rodar essa integração, vai rodar todos os testes, ok? Só para o componente principal do portal padrão, o Brasil Gov Portal, são 113 testes, ok? Depois disso, eu tenho uma análise da cobertura de código, que é das minhas linhas de código, das linhas de código que estão nesse portal, quantas delas estão testadas? No Brasil Gov Portal, a gente está com 88%, esse é um número ainda baixo, a gente gostaria de chegar pelo menos 95%. Isso significa que de cada 100 linhas, 15 ainda tem que ser testadas, tem que ter um teste específico. Parte delas são bem complicadas de você testar, porque é testar um erro que, olha, pode eventualmente ocorrer, mas a gente vai chegar lá. E a documentação de instalação já está disponível também numa ferramenta chamada Read the Docs. Então você tem lá como instalar, como configurar o básico. Essa documentação está sendo atualizada para ter boas práticas de desenvolvimento. Isso está com a Tânia, também da comunidade Plano.gov.br. E nos próximos dias, graças a uma iniciativa da SECOM, a gente vai ter todos os manuais de gestão de conteúdo, manual de estilo de edição de conteúdo para o portal padrão, disponíveis também no site plano.org.br/gov. Próximos passos, a gente está criando um comitê gestor da comunidade de Plano.gov.br. Questão é, o portal padrão é uma iniciativa da SECOM, a implementação em Plone é da Plano.gov.br. A comunidade de Plano.gov.br vai ter um grupo de pessoas responsáveis por gerir esse projeto. São as pessoas que vão dizer, esse elemento entra, esse elemento não entra, o próximo release vai ter isso, o próximo release não vai ter isso. O objetivo disso é você ter um grupo de pessoas que se preocupe com qualidade. Esse comitê gestor, ele inclui a Cíntia Cinquini, da presidência, Fernanda Lobato, do planejamento, Jean Ferri, do projeto Interleges, eu, representando os desenvolvedores, e a Yara Taíde, aqui do CERPRO, na posição de voluntária, nos ajudar a questão de comunicação. Uma das coisas que já está definidas é, a gente vai ter release mensal. Então na segunda semana de todo mês a gente vai ter um release do portal padrão, ok? Qual o objetivo? Pequenos ajustes, vira e mexe a gente acha uma melhoria, tem um pequeno ajuste, vai lá, implementa, próximo mês está disponível para todo mundo, ok? E a gente vai sempre fazendo os passos de atualização para você não perder nada. Por uma questão de planejamento, a gente já sabe que a versão 2.0 do portal padrão vai ser com o Plone 5.0. Quando sair o 5.0, vai ter uma versão 2.0.
O objetivo disso é, daqui até lá a gente vai ter versões com funcionalidade, por exemplo, uma versão 1.1 com novas funcionalidades e uma versão 1.03 com pequenos ajustes. Toda vez que eu tiver uma funcionalidade nova, a gente vai uma funcionalidade nova que mereça uma integração com o portal padrão, a gente vai ter uma versão ponto alguma coisa. Então 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Essas versões devem ocorrer a cada 3, 4 meses, ok? E em conversa com o pessoal do Intellect, a gente vai ter uma aproximação com o portal modelo. Por quê? Coisas que o portal modelo precisa já estão desenvolvidas no portal padrão. Coisas que o portal padrão precisa estão desenvolvidas no portal modelo. Então a gente está trabalhando para fazer as duas coisas andarem em conjunto. O produto de agenda de membros do governo brasileiro vai ser utilizado no portal modelo. O VCGE vai ser utilizado no portal modelo. O objetivo disso é que a gente tenha o mínimo de código sendo escrito duas vezes, sendo duplicado. Do lado do portal modelo, a gente tem uma questão de representação de membros, de pessoas, por exemplo, de vereadores ou deputados. A gente vai pegar essa mesma solução e vai usar para representar membros do governo. Exemplo, quem é o ministro, quem é o secretário, para ter toda a parte histórica. Então, é assim, um projeto alimentando o outro e vice-versa, ok? Isso é muito, muito, muito importante, porque no final das contas são os dois projetos mais importantes em termos de colaboração de código dentro do governo brasileiro de longe. O portal modelo tem mais de 500 implementações em câmaras legislativas do Brasil. Só para dar uma ideia, isso hospedado dentro do Intellegis, só para dar uma ideia do que isso significa, é 10% das cidades do Brasil usam o portal modelo hospedados dentro do Intellegis. Isso é muito grande. Isso é maior do que o número de sites que a gente tem dentro do resto do governo usando o Plone. Mas, mais do que falar, vou fazer uma demonstração rápida do portal modelo. Aqui, inclusive você pode ver a mudança. Aqui eu tenho essa barra. Uma coisa, essa barra, existe a possibilidade dela ficar aqui em cima também. E existe a possibilidade dela ser recolhida. Se você clicar aqui, ainda está sendo trabalhado isso nos seus detalhes, mas ela colapsa e fica só o botãozinho aqui. Essa é uma das coisas, a gente está fazendo teste de usabilidade em cima da barra. Se essa funcionalidade não ficar boa, se ela for confusa, ela não entra. Ah, mas é legal, ótimo, teste de usabilidade garante que entra ou não. Hoje a gente tem como, a barra está aqui. Se eu quiser informações do usuário, está aqui em cima. Então você tem coisas que estão disponíveis em vários lugares, elas estão agora concentradas na barra. Ok? Primeira característica importante do portal padrão é, eu falei que ele foi pensado para a Plone 5. Então se eu vier aqui, configuração, tipos de conteúdo, a gente está usando os tipos de conteúdo do Dexterity já. Toda vez que você cria uma página, você já não trabalha mais com archetypes. Isso tem algumas vantagens, do tipo, olha, eu clico no tipo evento. Tem aqui, visão geral. Os campos, que obviamente deu erro. Voltar aqui. Vamos ver se comportamento passa. Comportamento, que são os behaviors. Então, olha só, posso colocar que eventos agora têm uma imagem principal. Todo objeto evento vai ter uma imagem. Posso clicar aqui, salvar, volta. Se eu adicionar um evento, as informações, ok, texto e uma imagem. Você consegue então pegar alguns comportamentos e compartilhar. Essa imagem aqui, na verdade, ela foi criada pensando em qual tipo de conteúdo? Notícia. Notícias têm imagem. Então, ao invés de você implementar esse campo só para o tipo imagem, você coloca ele disponível para que outros tipos também o utilizem. Vamos voltar aqui. Hã? 1.02. Essa daqui é a versão 1.02 que você pode baixar. Essa daqui, você tem uma ideia, eu instalei, baixei ela. Instalei do zero num outro local no meu site, no meu computador. Não é a versão que, não é o ambiente que eu uso para desenvolvimento. Aqui eu tenho
Por exemplo, a configuração da barra de identidade. Vamos ver se eu consigo aqui. Eu tenho suporte a plugin. Se eu quiser adicionar um plugin a mais aqui, ela vai estar disponível. Então imagina, uma das coisas que a gente trabalha para alguns portais é trabalhar com uma ferramenta chamada navegação facetada. A ferramenta de navegação facetada, por que ela não vai para todos os portais? Porque ela só faz sentido se você tem muito conteúdo. E eu colocar uma funcionalidade que não vai atender a todos, ou que não vai atender a maioria, é tornar a solução muito mais lenta e pesada. Então a gente está indo sempre para a sugestão de trabalha com o mínimo de funcionalidade possível, com funcionalidade comum no portal padrão, e outras coisas eu deixo disponíveis. No, como se diz, no, como plugins para você adicionar. Entendeu? Uma coisa aqui, eu tenho, por exemplo, ferramenta de agenda. Vamos adicionar aqui. Colocar agenda. Local do compromisso, primariamente ela vai ter compromissos aonde? Palácio do Planalto. Então, salvo. Eu posso simplesmente, olha, ela vai ter uma reunião amanhã, eu posso adicionar a agenda inteira. Se eu clicar aqui, adicionar a agenda diária, ele vai criar uma agenda para o dia dela. Você pode escolher o dia. Ou eu posso falar, olha, ela vai ter um compromisso. Por padrão, ele sempre vem um dia no futuro, porque a gente parte do princípio que você está criando. Boa parte do trabalho seu é criar compromissos para amanhã, para depois. Não coisas que estão acontecendo agora ou já aconteceram. Então, já veio com Dilma Rousseff preenchido, dia 25, vamos colocar às 11 da manhã, até às 12. Compromisso com a comunidade Plune. Vou colocar... o evento criado, ele automaticamente criou o que a gente chama de agenda diária. Então, se você olhar aqui, agenda Dilma Rousseff para o dia 25, posso adicionar outros itens pela interface padrão do Plone, posso adicionar aqui, posso editar e remover. Isso daqui serve para você adicionar no calendário com VCall e por aí vai, ok? Se eu colocar o brasão aparece aqui. Se eu colocar o logo, ele vai aparecer aqui, seja o que for. Vou colocando mais compromissos, ele vem aparecendo. Qual a lógica dessa... Isso daqui é o mínimo necessário para uma ferramenta de agenda funcional. Posso editar... Colocar... um aviso do que foi colocado, que foi mudado... Esse é um produto, ok? É um dos primeiros produtos que a gente tem. Sim. Claro. Esse? O... Aham. Mudar a visualização. Não, mas como mudar a visualização? Vamos lá. Vamos aqui. Agenda presidenta. Edição. Como eu não vou ter um, eu vou fazer o seguinte. Plone. Pá, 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 pá. Pictures. Ícones, Plone, Logos, Web, mas aqui não.
Legal, o ícone. Isso daqui é importante. Se você está logado, se você está logado, você não vê a visão padrão. Por quê? Você quer editar. Se eu fizer a mesma coisa não logado, eu não publiquei aquela agenda. Peraí. Publiquei a agenda do dia? Essa daqui, ó. Então vem, publicada. Vamos lá. Tá aqui. Vou na visão padrão. Ó. Agenda pro dia. Não mexi nada em exibição. Não, aqui eu tô logado. Aqui eu tô deslogado. Inclusive é o seguinte, como isso daqui funciona? A hora que eu entrar no objeto agenda, embaixo dele eu vou ter várias agendas diárias. Ok? Então, o que ele vai escolher? Se hoje é dia 24, ele vai procurar a agenda do dia 24. Existe a agenda do dia 24, ele exibe a agenda do dia 24. Não existe uma agenda para o dia 24, existe uma agenda para o dia 25. Então, ele exibe a do dia 25. Ok? É assim que ele está funcionando. Importante, qualquer problema que você encontrar, reporta, a gente corrige. Aqui, compor, faz tempo que eu não mexo com ela. Vamos lá, adicionar conteúdo. Vamos pegar aqui, que é, ou melhor, sei lá, qualquer coisa. Eu não sei o que pode entrar nesse cara. Deixa eu ver. Assuntos, editorial, últimas notícias. Tá, deixa eu ver se eu... Eu não faço ideia, faz muito tempo que a gente não tá mexendo com esse cara. Salve, ok, salvo. Tá. Eu não faço ideia do que ele deveria aceitar aqui, porque não tá aceitando. Sim. Deveriam ser notícias importantes e ele deveria estar substituindo. Se ele não está substituindo, ele deve estar dando. Ele deve estar dando erro aqui em algum lugar. Não, também não está dando erro. Não, esse daqui é o cara. Não. Sim. Sim. Inclusive, eu não sei se você viu. Uma coisa que o pessoal está usando é. Eles mudaram e eles estão colocando aqui no lugar disso. Se eu não me engano. Banner tile. E aí. Vamos lá, como é que eu deleto esse cara? Obrigado, é que eu, no meu outro monitor aqui eu não vejo. Banner tile. Compor. Arraste e solte uma imagem, um link aqui. Vídeo conteúdo. Imagens. Não. E assim, o que está no Portal Brasil é exatamente isso, não tem nada diferente. Então, se você está tendo algum problema, eu preciso saber exatamente o que é. E assim, olha, tentei esse exemplo do destaque, faz meses que eu não tocava no destaque. Beleza, não está funcionando, tem que descobrir.
Porque, assim, não sei se você viu, no Portal Brasil eles estão usando agora, eles arrancaram essa barra e colocaram só um banner, né? Mas aí a gente simplesmente consegue sentar, olhar e corrigir. Fato, tudo que é reportado a gente vai, encontra, corrigir. Se não foi reportado até agora, não chegou até a gente, e assim, ah, eu reportei pro fulano, fulano não chegou em quem faz. Então é assim, meu e-mail é erico@simplesconsultoria.com.br. Qualquer problema, e eu já tinha feito esse reporte, qualquer problema que você tiver, me manda. Se eu conseguir resolver, se é uma coisa que eu consigo resolver, eu resolvo na hora. Se não é meu, eu vou lá e resolvo. Eu vou lá e aponto. Não, então, vamos lá. É assim, eu sou dono da Simples Consultoria. Teoricamente, eu não deveria trabalhar de graça. Eu poderia falar assim, então, sério, bom pra você, fala pro certo resolver. Não. É simples. Muda o Gmail, aquele que você usa pra mandar e-mail pra família, e fala assim, encontrei esse problema. Ponto. Você pode fazer tudo o caminho formal, mas é assim, se passou, você resolve. É, a lógica disso daqui, eu já tinha até comentado isso com algumas pessoas aqui do Cérebro. Se você quer que o problema seja resolvido, manda um e-mail ou entra no canal do IRC ou fala com algum de nós que ele é resolvido. Teve um menino do Ministério da Justiça, eu acho, que outro dia entrou no canal do IRC do Plone e começou a fazer pergunta. A gente foi lá e falou, beleza, faz isso, resolve desse jeito, assim, assim, assado. Você tem que ter uma separação muito clara, que é, se você consegue, se você descobrir um problema e você pode reportar ele, você sabe qual o caminho para reportar, reporte. Nunca passe vontade. Porque assim, ah, eu estou com um problema. Se o problema não chegou na gente, a gente não sabe que o problema existe. E o importante é, você é o cara que está gerindo o conteúdo na prática. Você é o cara que está mexendo com a ferramenta na prática. Se tem 10 camadas de pessoas que vão filtrar o seu reporte, não, mas espera aí, qual uma deles? Tá, o manual que está lá é só de instalação. É esse? Beleza, então somos dois que nunca. Eu nunca vi esse manual, eu já pedi algumas vezes e ainda não recebi. Então, primeira coisa. Eu acho que você tem duas coisas importantes. Primeiro, você tem a parte do projeto que é SECOM, e esse manual, por exemplo, é SECOM. Reclama para a SECOM que o manual está ruim. Eles têm a obrigação de resolver isso. Tem uma coisa que é comunidade, que é legal, eu estou pegando meu tempo livre, que assim, eu não estou recebendo para fazer isso, eu vou lá e corrijo. Exemplo, o VCGE ou o produto do VCGE não aconteceu porque alguém pagou para ele ser feito. Ninguém pagou. A gente sentou no sprint e falou, vamos fazer um produto? O pessoal foi lá, sentou e fez. Ok? Então é assim, tinha gente do Ministério do Planejamento, Presidência da República, minha empresa, outras empresas que trabalham com o plano, a gente sentou numa tarde e fez um produtinho do VCGE. E fato, é o único grande portal que usa. É a única grande solução que usa o VCGE. A tal ponto de o nosso uso virar balizamento para eles definirem o futuro da versão. Se você encontra problemas, acha o canal correto para reclamar. Primeiro, você tem algum problema com o portal padrão? Você fala assim, olha, isso não está funcionando. Conta. O Valécio, não sei se vocês conhecem o Valécio, Valécio Brito, é um cara que eu não lembro onde ele está agora. Mas ele é o primeiro cara que vira assim e fala, nós estamos com um problema de acessibilidade aqui. Beleza, vamos correr atrás e vamos resolver. Vai estar pronto na próxima versão, né? Ah, tem um problema no manual de instalação. A gente vai e corrige. Tudo que está debaixo da comunidade Plone.gov.br, a gente consegue corrigir o mais rápido possível, simplesmente falar, olha, legal, isso daqui vai ser corrigido daqui a tanto tempo, ok? Esse projeto, ele tem essa natureza dual. Você tem um grande cliente que pagou parte do desenvolvimento dele, que é a SECOM. Só que assim, resolveu o problema da SECOM? Resolveu. Portal Brasil está no ar, Planalto está no ar, SECOM está no ar. Se existem problemas, a gente vai corrigir como comunidade. Entendeu? Você entendeu a diferença?
fazer uma pergunta. Deixa eu fazer uma pergunta. Quando você tem um problema no Windows, como você resolve? Sim. Sim. O suporte. Vamos lá. O que eu acho que é assim, como funciona o mundo open source? Se você tem um problema, você reporta o problema. E assim, legal. Tá bom. Sim. Beleza, ótimo. Ela vai estar configurável. É. Importante, no Portal Brasil hoje não tem a barra, só tem a imagem. É. Tanto que assim. É o tipo de coisa que é o seguinte: não está funcionando, o que a gente vai fazer? A gente vai sentar e vai resolver. A questão é: você sabe que você é a primeira pessoa que me fala, olha, a barra não está mais funcionando. Até então eu não sabia. Não sabendo. Então, ela funcionou na época do lançamento do Portal Brasil. Sim. A gente, inclusive, fazia demonstração dela. Ela estava funcionando. Parou de funcionar. Beleza, a gente tem que corrigir. É assim que as coisas funcionam. Você vem, me fala, eu vou e corrijo. Certo? Vamos lá. Que mais? Vamos lá, deixa eu ver uma coisa. Tá. Deixa eu ver layout. Em destaque é essa barra, né? Olhado de novo aqui. Aqui, adicionar conteúdo. Ato que é. Para dar um exemplo, testei aqui e deu outro problema. Eu já sei, mas. Só, eu acho que vale a pena dizer o seguinte: temos problemas, vamos corrigir. Ponto. E boa parte disso é trabalho voluntário, né? Voltando aqui, vocês usam VCGE? Não? Isso é uma coisa que a gente está precisando de muita gente testar, porque assim, todo caso de uso que a gente tem é dentro do Portal Brasil e agora com o Portal Planalto. E uma das coisas que se pede é, olha, eu quero ver se esses termos são relevantes ou não. Então, ó, cultura, tá aqui, cultura, salvar. Ok? Vem aparecer. Lembrando, VCGE é uma iniciativa do Ministério do Planejamento e é uma iniciativa que visa você ter o mínimo que possibilite depois você ter troca de informação com o vocabulário controlado. O que a gente já implementou aqui já resolve a parte da categorização e o próximo passo agora é ter troca de informação em cima disso. Ok? Que mais? Vamos lá. Edição do portal, edição da capa.
Você pode mudar o layout, por exemplo. De header. Por aí vai indo. Salva. Sim. O nosso objetivo é, em cima desse cara, disponibilizar novas ferramentas. Em cima de demanda de clientes, exemplo, se um cliente paga, o nosso objetivo seria: o Serpro é contratado para desenvolver uma ferramenta que vai ser utilizada por mais de um site. A gente gostaria que isso estivesse na comunidade. Então, exemplo, eu sei que o pessoal de Belo Horizonte está desenvolvendo agora a solução de multilíngua. Beleza, se isso estiver disponível para a comunidade, vários outros sites vão se beneficiar. Se você encontra um problema, reporta, a gente vem e corrige na hora. E assim, o mais importante, deixa eu só ligar aqui. Encontrar, se você quiser acompanhar o desenvolvimento, aqui está ele. Desenvolvimento do código está aqui, ok? Quero olhar testes aqui. Então, por exemplo, o último build foi há 12 dias, logo antes do lançamento da 1.0.2. Está aqui 113 testes no total. Vamos lá. Aqui ele pode mostrar todo o histórico. Cobertura de código. Ele vai te mostrar exatamente o que tem em cada arquivo. Fala, olha, vários arquivos aqui não tem cobertura e vários arquivos vão ter cobertura de código. Ok? Bugs, reportem aqui. A gente vem e analisa. Encontrou o bug, reporta. Ok? Vamos lá. Era isso que eu tinha para mostrar. Essa apresentação vai estar em slideshare.net/simplesconsultoria, provavelmente hoje à tarde. Eu vou twittar no @ericof. E aí quem quiser pegar, baixar a apresentação, vai estar ali. E eu estou abrindo para perguntas. Agora está oficial. Agora eu estou te ouvindo. É que você falou que agora está oficial. Érico, volta naquele site que tu está fazendo lá. Vou pedir mais uma coisa para tu tentar fazer. Claro. Vamos lá. Vai no menu de apoio. Está nova identidade digital, exemplo de peças. E? Tenta tirar eles. Eu quero um site sem esses dois menus aí, por exemplo. Sem o quê? Esse cara aqui? É, sem esses dois caras aí. Espera aí. Daqui apoio. Tem um. Tem os dois. O tem negócio ali agora, não era pra ter nada. Daqui é o item anterior, não é? Pois é, ele sobe e fica sem chapéu. Legal, reportou o bug, vai ser corrigido. Obrigado. É simples. Querendo ou não, quem está usando ele... A gente teve 3 sites para testar. Você testou em 10, você sabe mais sobre casos de uso estranhos do que a gente. Oi, Érico. Diga. A minha pergunta agora é... Teve uma hora, eu acho que você estava editando uma capa,
Augusto que está falando. E ao lado do botão de salvar havia um botão de exportar. Né? Você pode mostrar para a gente como é que está funcionando esse caso de exportar uma capa? Esse cara, a gente tá trabalhando nisso da seguinte forma. Deixa eu explicar como é que ele funciona. Compor, não, é em layout. Aqui. A hora que você fala, por exemplo, capa principal. Salvei, ok? A hora que eu vier adicionar uma nova capa, ele vem aqui. Aí a pergunta é, se você é desenvolvedor, eu quero que essa capa ela esteja disponível, todas essas configurações elas são salvas num cara chamado Plone App Registry, é no registro de configuração. Ok? Vamos lá. Ele está disponível ali no painel de controle e você pode exportar ele por generic setup. Wait. Vê se ele. Vamos lá, registro de configuração. Selecionar o prefixo. Cadê cover? Cover settings. Ó, layouts. Isso daqui é a lista de layouts que você tem disponível. Você pode pegar esse cara, salvar no seu produto e levar para outro projeto. E para outro, e para outro, e para outro. Vamos lá. Perguntas. Mais alguma pergunta? Mas é sério, você tem algum problema? Reporta. Se você não, se não chega na gente, alguém do cérebro deveria corrigir. As pessoas, o cérebro não está corrigindo. Se está fazendo, está fazendo internamente. Então eu fico com um problema. Que assim, a informação não chega. Olha, eu sei que tem problema. Legal. Eu gostaria de saber qual o problema. Porque tão logo você chega com o problema, ele vai ser corrigido. E a gente resolve ele. Então é assim, você não precisa usar seu e-mail arroba certo. Cria com uma conta do Gmail, vem aqui e lista os problemas. Ok? Outras pessoas do governo estão fazendo a mesma coisa. Diga. Não, só comentário, só a questão de corrigir. Realmente o CERPRO não tem corrigido o produto hoje internamente. Tá? Sim. A gente ainda tem as indefinições de como trabalhar em comunidade e tal. Então, sim, por sim. Isso, a nossa equipe, né, de portais ainda não tem atuado diretamente, né, de forma institucional, né, do CERPRO. A gente tem feito um registro, um reporte para a SECOM, de alguma forma, desses problemas que a gente tem encontrado. Mas acho que é interessante, de alguma forma, a gente fazer isso na comunidade também, porque senão não vai ser resolvido. Sim, porque assim, vamos lá. Você faz um registro na SECOM. Chega em alguém na SECOM, morre na mesa de alguém, não chega na gente, o problema não existe. Claro, não. E assim... Beleza, a gente quer resolver problemas, ok? Então, toda vez que encontra, chega um problema pra gente, a gente vai endereçar, né? Se chegou na SECOM e não foi passado pra gente, se não tem uma documentação de que isso existe, importante, a gente já sentou várias vezes com algumas pessoas e falou, legal, qualquer report joga na comunidade, porque a comunidade vai lá e resolve. Tem uma lista plone.gov.br. Eu lembro que no começo a gente tinha problemas na documentação de instalação, as pessoas foram lá e falaram, isso daqui não funciona. A gente foi corrigindo, não funciona, foi corrigindo. Até uma hora que
Está funcionando. Você consegue seguir a documentação, ela vai funcionar. Ok? Só uma pergunta. Quantos portais com portal padrão vocês desenvolveram já? Você tem os endereços depois? Me passa, porque assim, a gente não sabe. Quem é o chefe? Pô, você tem 3 chefes. Mas você tá gordinho, você tá comendo então. Aquela história do cachorro que tem 2 donos morre de fome, mentira. Não, acho que assim. A gente tem essas indefinições ainda da empresa, mas assim, a gente já tem mais É uma das coisas que eu falei. 15 portais, eu acho, já desenvolvidos com o portal padrão. Já, uma das coisas que eu falei com a Yara é o seguinte: legal, existe indefinição da empresa. Ótimo. Você não precisa desenvolver, você não precisa corrigir o código. Se você me reportar o que está de errado, já, nossa, minha vida fica muito mais fácil. Porque assim, basicamente a gente tem uma fonte de informação sobre o problema, que é a SECOM. Aí se alguém vai na lista e fala, olha, eu estou tendo esse problema, beleza, a gente já tem uma segunda informação. A gente precisa de informação para trabalhar. E lembrando, o que a gente está fazendo aqui é tentando mudar a forma como o governo faz coisas. Ah, é fácil. Nossa, se soubesse como é animador fazer isso, né? Mas vamos lá, a gente vai conseguir. Ok? Mais perguntas? Então, assim, eu só gostaria de reforçar: entrem aqui no GitHub, deixem comentários, tirem dúvidas por aqui. A gente está tentando construir uma base de conhecimento em cima do portal padrão, em cima de práticas de prática de uso. Só que assim, a equipe de vocês é infinitamente maior do que eu. Então eu não vou fazer tudo sozinho. O que vocês conseguirem apontar, a gente vai melhorar e vai corrigir. Ok? E eu queria agradecer a oportunidade de ter vindo aqui falar nesse evento do CISLI. Eu coloco de novo à disposição. Meu e-mail é erico@simplesconsultoria.com.br, ericof@plone.org. Meu Twitter é @ericof. Você pode mandar para o @plone.gov.br, que a gente também tem acesso. E nas próximas semanas a gente deve realizar alguns sprints para melhorar os produtos. A gente vai ter sprint para trabalhar em cima do VCGE, vai ter sprint para trabalhar em cima do produto de agenda e por aí vai. Se vocês puderem participar, a gente agradece, ok? É super bem-vindo todo e qualquer tipo de colaboração. Não precisa ser só código, já reforcei isso mais de uma vez. Tem problema, reporta. E agora eu preciso descobrir como eu consigo pegar os seus reportes.